Fala galera, bem-vindos à segunda parte do vídeo do voo. Decolamos lá da Malásia, do aeroporto de Kuala Lumpur. Estamos com destino de Katmandu, no Nepal. Mantendo o nível 360 agora. E já estamos aí chegando a mais ou menos 80 milhas do nosso ponto ideal de descida. Vamos dar uma geral aí, falar sobre meteorologia, falar também sobre os procedimentos e depois dar uma olhada aqui na parte de performance do nosso voo. Então vamos lá, inicialmente pegando as informações meteorológicas mais atualizadas, Katmandu está operando aí nos mínimos VFR, vento variando com 0,2 nós, 7 mil de visibilidade, 7 km aí de visibilidade. Então a visibilidade está um pouco limitada, vocês estão vendo aqui que está com a presença de bastante nuvens aqui na região. Algumas nuvens a 1.500 pés, 3 mil pés, 10 mil pés, está encoberto. Temperatura 18 graus e ajuste 1.0.1.9. Então vamos lá, vamos fazer o ajuste aqui, já deixar o padrão. Ó, 1.0.1.9, já vou deixar pré-selecionado. Dos dois lados aqui. Então, em relação à condição meteorológica, vamos ficar atento a essa visibilidade. 7 mil metros é uma visibilidade um pouco baixa, principalmente para a região. Nós vamos fazer aproximação aqui em Katmandu, que é bem complicada, é cercada por muita montanha. Esse é um dos aeroportos mais complicados do mundo e nós estamos a bordo aqui de uma aeronave heavy, né, pesada. Então vamos ficar atentos, tá? O vento tá calmo e a temperatura tá boa, então isso aí ajuda um pouco. Bom, esse aqui é o mapa de todo o nosso voo. Decolamos lá de Sepang. Estamos chegando aqui próximo do fixo Romeu. Em Romeu eu vou iniciar o procedimento Romeu no Golf. Então um pouco antes de Romeu aqui eu começo uma descida aqui para 12.400 pés inicialmente, que é o que eu tenho que passar aqui no Quilotango 660, com IAS máxima de 250. E daqui eu vou para Igris, mantendo o IAS máxima de 250, descendo para 11.800 pés. O procedimento aqui em Katmandu, ele é bem esquisito e eu vou explicar um pouco porquê. Vamos ficar atento aqui na região, em todo lugar aqui na região. Tem montanhas bastante elevadas, então tem uma aqui, um pico quase um pouco mais de 10 mil pés, ó, 10.200, 10.300 mais ou menos pés de altitude. A gente vai estar livre aqui porque a gente vai estar limitado a 12.400, tá? Mas tem que ficar bastante atento. Ó, IAS máximo aqui, se tiver que fazer uma espera, 230. E é isso aí. Procedimento de aproximação, olha esse procedimento de aproximação. Incrível, né? Antes do procedimento de aproximação, deixa eu dar uma olhada aqui nas MSI aqui. Então, tem setor 1, 2, setor que eu vou aproximar aqui, 11.800. 11.800, tá?
Perfeito. Agora vamos dar uma olhada aí na aproximação. Então vamos lá. Pela primeira vez eu vou fazer um RNP Zulu. Tá, até então eu só posei LS aí. Pista 02, procedimento AR, né? Então eu sei que a AR aí é um procedimento especial. Eu vou cruzar aqui em cima de Katmandu a mais ou menos 11.800 pés. E aí eu quero voar deste fixo aqui. Eu vou voar direto para o fixo Danfi. Eu tenho que passar Danfi a 10.500 com IAS máxima de 250. Então eu vou descer até 12.400, depois 11.800 e aí eu mantenho, tá? Durante a aproximação vou manter esse IAF aí, essa altitude. Em Danfi eu vou para Quilotango 540, ainda mantendo 10.500, depois Quilotango 538, Quilotango 536, mantendo 10.000 ainda, e Quilotango 534, ainda mantendo 10.000, mas agora já com 200 nós. Depois eu vou aqui pro Quilotango, deixa eu ver, 352, e aí eu já posso descer aqui para 8.700 pés. Então, só resumindo, intercepta lá a vertical do aeroporto a 11.800, voa a 11.800 até Danfi para iniciar o procedimento aqui de aproximação, mantendo esse 11.800 aí, tá? 10.500. Vamos manter 10.500 até esse fixo aqui, ó, que é o Quilotango 352. No Quilotango 352, a 200 pés por minuto, a 200 nós, né? Eu vou pro Quilotango 353 aí, vai começar uma série de descidas, ó. Então, 530, IAS máxima de 170 nós. Depois, 528, já descendo para 8.200, Dovan 7.100, Quilotango 524, 6.700, Quilotango 522, 6.200, Quilotango 520 a 5.200, e aí a minha altitude de decisão de 4.620 pés, 300 pés acima do solo. A altitude de transição é 13.500 e a elevação do aeroporto é de 4.300, tá? Então vamos lá, vou setar aqui, ó, 4.620 nos mínimos, começar aqui nos mínimos do comandante. Beleza, 4.620. Agora aqui também. Beleza, 4.620. Ok. Ó, 20 milhas para o início da descida. Eu já vou colocar aqui então a altitude lá que a gente combinou, que é de 12.400. E vamos aguardar aí para a aeronave começar a descida, tá?
Beleza, em caso de aproximação perdida, eu vou subir para 10.500 e fazer aí o procedimento RNP, tá? Até Danf. Então, todo o procedimento aqui está plotado. Ele envolve aqui uma curva à direita, subindo para 10.500, IAS máxima de 220. Olha como a gente faz essa curva apertada aqui no meio aqui das montanhas. Afasta e atinge Danf novamente lá a 10.500 pés, tá? O procedimento de aproximação perdida aí é até relativamente simples, se for ver, né? Bom, a carta do aeroporto de Katmandu também é bem simples também, tá, pessoal? Então, nós vamos pousar aqui na pista 02. É... 3 mil metros, lembrando que nós vamos estar aí a 4.300 pés, então 3 mil metros de pista. A pista não é longa. Após o pouso aqui, vou tentar livrar em uma dessas taxiways aqui, ó, ou a Charlie, ou mesmo na Bravo, por último lá na Alpha, tá? Pode ser que eu tenha que fazer até um backtrack lá, mas acho que não. E vou parar em qualquer uma dessas posições aqui do terminal. Maravilha, começamos a descida. Então, junto dessa descida aí, vou preparar aqui meu checklist de descida. Vamos lá, para descida então. Engine Instruments, verifica aí os instrumentos dos motores, ó. Nenhum EGT, N2, Fuel Flow ok, pressão de óleo ok. Quantidade de combustível, estamos com 9.8 toneladas, 4.9 em cada tanque aí. Luzes, estamos a 30 mil pés por enquanto, vamos continuar descendo. Informação ATIS, já peguei as informações do aeroporto. Altímetro, então abaixo de 13.500 pés a gente vai setar. Já começo a ver ali um pouquinho da região de montanhas, ó.
rádios. Deixa eu ver se está setado aqui. Os rádios. Vamos lá, ó. VOR1, que é o VOR de Katmandu, 32 milhas. VOR2, que é o S Mike Romeo, 20 milhas setado. Estamos descendo aí para 12.400. E vamos entrar aqui com as informações de velocidade. Mas antes, deixa eu fazer entrar com as informações de landing, né? Vamos calcular aqui. Então, reversos non, pista 02, flaps 30, condição de pista seca, anti-ice off, vento 000.02. Temperatura 18 graus, ajuste 1.0, 1.9. Peso, deixa eu ver o meu peso aqui, 185 toneladas. Então 185, e vamos adicionar 5 nós aqui na nossa VRF. Que faltou aí, brakes. Vamos pousar aí com brakes 3, acho que vai ser suficiente. Landing distance 2.100 metros, a gente tem 3.000 metros de pista, lembrando, né? É suficiente. E aí a velocidade aí de aproximação, minha VRF é de 129, mais 5 vai dar 134. Essa aí é a velocidade de aproximação. Vem aqui, seleciona aqui, ó, flaps 30. E aí tá aqui, 3.074 metros de pista. Boa. Frequência do localizador, a gente não vai pousar no procedimento ILS dessa vez. Anti-ice está no modo automático. A altitude de pouso está selecionada. Recall. Vamos verificar, ó, tem uma mensagem no FMC. Drag required, então tá pedindo aí um pouquinho de aproveitar para ver se eu consigo ajustar esse auto brake. Ground, deixa eu ver, reversos, speed brake drag, pronto, vamos tirar um pouco essa, tá muito barulhento, né? Mais um pouquinho, ó. Ó, o speed brake está estendido. Passando 20 mil pés. Olha aí, ó, região bastante montanhosa. Bom, radar de terreno já vou deixar aqui em on. Aqui está com meteorológico. Abaixo de 13.500 a gente vai ajustar os altímetros. E vamos selecionar aqui o auto brake na posição 3 já. Descent checklist. Checklist de descida, então recall está checado. Check. Checked. Auto brake. Set. Landing data. Landing data set. Approach briefing. Approach briefing está completo. Checklist complete.
Isso aí, estamos reduzindo a velocidade agora. Porque a gente tinha que passar aqui o próximo fixo a 250 nós. Nós estamos um pouco alto aí. Ó, speed brake estendido, beleza. Não tem problema. Agora sim. E aí vamos descer para 11.400 agora. 11.800, na verdade, né? 11.800. Tempo bastante nublado aqui, ó, dá para perceber. Estamos aproximando de Katmandu, galera. De olho aqui para ver se tem alguma aeronave na região, sem nenhuma aeronave na região. Então eu tô voando para Igris, 7 milhas. Após Igris, nós vamos voar direto aqui para passar na vertical do aeroporto e depois Danfi. A gente continua a descida. Velocidade está um pouco alta, mas enfim. Vamos penetrar na camada agora de nuvens. Então verifica aí se o aviso de atar o cinto está em posição. Vamos avisar aí, preparar para landing. Prepare, Captain. We are landing soon. Of course. Beleza, estamos chegando na altitude de transição, então já vou setar o altímetro a partir de agora. Altímetro ajustado. Dos 3, esse aqui também. No 0, 1, 9, né? Só confirmando aqui, 1, 0, 1, 9. É isso aí. Ficar de olho aqui no radar de terreno também. Maravilha, Katmandu tá aqui embaixo, eu já consigo ver o aeroporto. Tem uma camada de nuvem aqui em cima, mas a visibilidade não tá tão ruim. É uma região muito densa, né?
faz muitos anos que eu não venho aqui pra Katmandu. Muitos anos mesmo. No X-Plane acho que eu nunca pousei aqui. E olha a região, como ela é cercada aí por montanhas. Beleza, estamos chegando aqui a 11.800 agora. Ó, o próximo fixo é Danfi. Vamos voar até Danfi. E aí eu tenho que passar Danfi a 10.500 pés. Katmandu traffic, Annapurna 777, flying direct to Danfi, 10,500 feet, expect RNP Zulu runway 02, Katmandu. Beleza, Danfi está a 30 milhas. Combustível 9.2. Eu posso tentar dar uma encurtada também nesse procedimento aqui, viu? Ó, não vou baixar por enquanto. Tô mantendo aí 250 nós. A visibilidade continua bastante limitada aqui. Aqui está um pouco mais aberto. Tô pensando em voar direto aqui pro Quilotango 536. Deixa eu ver se eu vejo ele aqui. É o 536 ali. E eu dou uma encurtada aí, né, na aproximação.
Vamos lá, vou deixar a aeronave fazer o procedimento aí normal. Ó, tô 16 milhas. Eu tô rápido, né? Tô com 250 nós aqui. Beleza, 10.500. Já deu mais de 4 horas de voo aqui. Até agora, estamos com 8.8 toneladas aí de combustível. E aí também aqui o gross weight de 184 toneladas. Lembrando que após quilotango 532, a gente tem que reduzir a velocidade para 200 nós e depois, inicialmente para 200, depois 170. Para fazer nossa aproximação final aí, 5 milhas de Danf. A aeronave começa a fazer uma curva agora à esquerda e iniciou o procedimento aqui. O RNP Zulu. Ó, essa região aqui tem menos nuvens do que lá na região sobre o aeroporto. 34 milhas do Quilotango Mike e 20 milhas do Sierra Mike Romeo. Fly Level Change, vamos para 10.500 agora. Vamos interceptar o Quilotango 536, 10.500 e depois a gente já desce já para 8.700. Essa região que eu vou aproximar aqui é um vale, né? Então assim, vai ter montanha dos dois lados aí, tá? Ó, 536 tá na tela aqui. Vou manter aí 10.500 até o 536.
Na sequência eu desço para 8.700, também reduzo a velocidade para 200 nós. Isso aí, 10.500, bota 8.700 aqui. Um dos aeroportos mais difíceis do mundo, hein? Katmandu. No Nepal. Agora sim, fly level change, vamos descer. Próximo fixo a gente tem que passar 200 nós. Isso aí, ele está a 9 milhas. Vou deixar a aeronave descer primeiro até a altitude aí de 8.700 e aí na sequência eu reduzo a velocidade. Bom, vamos lá. Landing lights on. Runway lights on. Taxi lights on. $9,500. $9,000, reduzindo a velocidade para 200 nós agora. Vamos até o Quilotango 530, mantendo 200. Na sequência a gente reduz para 170. Eu já posso reduzir já para 170 já a partir de agora. Vai demorar um pouco ainda para ter essa redução aqui. Mantém 8.700 por enquanto. Na sequência eu vou descer para 5.200. Atenção para comando de flaps, vamos lá, flaps 1, flaps 5. Agora a velocidade vai cair para 170. Vou colocar aqui 5.200. Aí vamos manter aí 170 durante toda a descida. Descida vai ser até a nossa MDA, né, que vai ser de 4.700, pode colocar. Caso de aproximação perdida a gente sobe para 10.500, 10.700, 10.500. Ok, velocidade limitada.
Flaps 10 agora. Flaps 15. Passa bem próximo aqui as montanhas, ó. Falei que a gente ia passar num vale, né? Uma aproximação espetacular. 7.800. R$7.700. Vamos passar Dovan. Dovan eu tenho que passar R$7.100. E aí eu continuo a descida. Passa próximo ou não das montanhas aí? Olha aí. Beleza, passamos do van a 7.100. 7.000 pés, gear down. Velocidade de aproximação é de 134. R$6.300, flaps 25. E aí vamos para flaps full. Reduz a velocidade. Opa. Tá no manual. Runway insight. 1000. Vamos lá, 135 selecionado. Perdeu muita altitude, perdeu muita velocidade também. Afundou ali, hein? Estabilizou? Vamos lá. Thirty.
Estamos no solo. Caramba, bem estranha essa aproximação aí, hein? A aeronave não conseguiu manter ali a velocidade direito. Speed brake desarmado. Clear left, clear right. Quase que eu desacoplei o auto throttle aí. Na última hora ali ele deu potência. Ficou bem abaixo da VRF. Vamos lá, after landing. Recolhe flaps, recolhe os spoilers e transponder. Landing lights off. Deixa apenas aí a taxi light por enquanto. Anti-ice, posso colocar todos em off a partir de agora. APU, já vamos selecionar a APU. Auto Brakes já desarmou. Falou que eu podia parar em qualquer uma das posições, né? É, deixa eu ver onde está o terminal aqui. Ó, o terminal parece que ele tá um pouco mais pra frente ali, né? Tá mais próximo do terminal lá pra gente poder desembarcar todos os passageiros aí. Acho que a posição 4 aqui tá ideal aí pra gente. Clear left, clear right. Parking brake set. Cortou os motores às 4:21. Bomba de combustível em off. Window heat off. E vamos pedir o auxílio aí do falar com o solo. This is the captain. Good day. Good to hear you, sir. The ground personnel is at your service. We require some equipment. What can I call for you? Shocks. Yes, sir. Vamos lá, colocar os loaders aqui. Colocar as portas em manual. Vamos lá. Thank you. Sir. Yours to manual. Yes, sir.
all disarmed and checked. Portas em manual, tira o terreno, tira o Weather Raider. Esqueci deles aí. E vamos colocar as portas aqui. Doors. Please open this door. E também vamos acionar. Ah, já acionei, na verdade, né? A porta do compartimento de carga. Ó, portas todas abertas. Beacon lights off. Agora vamos começar a desligar aqui as bombas hidráulicas. Ó, o sistema hidráulico vai despressurizar. GPU conectado. Aviso de atar o cinto em off. E vamos pedir aqui o unload dos passageiros e da carga inicialmente. We are ready for the passengers to deplane. We are ready for the luggage to be unloaded. Sure I can. Combustível remanescente, 7,6 toneladas. Decolamos aí com 33,8 toneladas. Vamos fazer o checklist? Então, vamos lá, parking checklist, park brake set, engine fuel control cutoff, ground contact estabelecido, ground operations as required, passenger signs off, beacon lights off, bombas hidráulicas todas em off, bombas de combustível em off, fly director off, desliga os fly directors, APU selector as required, external lights as required, doors open. Ó, o ônibus já colou aqui para poder desembarcar os passageiros. Aproximação difícil, mas na realidade ela foi um pouco complicada por conta do gerenciamento de velocidade da aeronave, né? Ela baixou demais, como vocês puderam ver aí, depois volta aí no replay aí, dá uma olhadinha, ele não deveria ter baixado tanto. Confesso que deu um friozinho na barriga ali, lembrou um pouco ali do que aconteceu com o 777. Lá em São Francisco, né? Não lembro o nome da empresa. Que acabou drenando muita velocidade ali na aproximação final e acabou colidindo com as rochas bem na cabeceira da pista. Mas deu tudo certo. Conseguimos pousar. A pista não é muito grande, mas foi suficiente aí para o nosso pouso. Galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Na realidade, a nossa série de voos aqui na Ásia não terminou. Obviamente, eu vou fazer mais voos por aqui. Mas eu quero voar outra aeronave, principalmente nessa região aqui que é bastante montanhosa, região do Nepal. Quero fazer alguns voos com o A320 também.
Então o 777 vai dar uma pequena pausa aí, mas vou ainda fazer voos com o 777, tá? Aqui na Ásia. Pretendo inclusive, minha intenção é inclusive voltar pro Japão aí de 777 antes de partir para outro lugar do mundo aí. Tem bastante coisa para acontecer aqui ainda no canal na Ásia, tá? Só tá começando aí a jornada. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Deixa o like, deixa um comentário. Até mais.